Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, presta atenção que tem muita gente que tem esse fundo na carteira MXRF11 é furada? Como é que tá? É furada? Vale a pena comprar? Não vale? Vale a pena vender? O que, que eu tô fazendo com o MXRF11 na minha carteira? O que, que a Carol Dias acha? Eu tenho uma opinião, vou falar no final do vídeo, mas... Todavia eu trouxe aqui... Completasse um vídeo, mas muito completo, fica até o final, para a gente falar, inclusive, se tem outros fundos que estão valendo a pena, que o pessoal tá de olho, o que, que os analistas estão falando, né? Vamos falar aqui primeiro, pessoal, os pontos positivos. Vamos olhar o MXRF11 positivamente, o que, que ele tem? Pontos positivos, né? Ele tem quase 12 anos de existência. Isso traz segurança, tem uma boa gestão, tem uma boa administração. É um fundo popular, o mais popular, com mais de um milhão de cotistas. Quer dizer, tem muita gente posicionada nesse fundo. Ou seja, ele tem uma liquidez diária muito alta. Por quê? Sempre tem alguém comprando cota e sempre tem alguém vendendo. Mas, será que vale a pena? Será que é furada? MXRF11 para agora? Para 2025? Mas a verdade é que tem muito cotista e tem uma belíssima liquidez, tá turma? É um fundo base 10, As pessoas procuram por quê? Porque ele tem uma cota mais acessível no mercado, né? Hoje com menos de onze reais você compra uma cota do Mxrf11. Pessoal, esse fundo ele investe a maior parte em papel, tá bom? A maior parte dele é papel, certo? Olha a notícia que a gente trouxe, põe na tela para mim, Renan. Mxrf11 anuncia a maior oferta da história. Veja o valor. A oferta tinha o um valor inicial. De captar 800 milhões. E aí a gente vê uma outra notícia: MXRF1, o maior fundo imobiliário da Bolsa, emite cotas e capta um bilhão. Pessoal, o que, que aconteceu? Subscrição, tem muita gente que acaba comprando, a cota fica mais barata? Nem sempre. Toma cuidado, por quê? Ah, a data de subscrição, exemplo, tá, turma? É 1 de setembro. Ok, qual o valor? Por que, que eu estou falando isso? Porque a gente tem que ver o valor oficial, o valor real que vai estar tá na bolsa. Se a subscrição é R$ 9,00, mas a cota no dia está R$10,00, vale a pena? Vale! Então o que que eu faço? Eu espero a subscrição bem próxima da data ali de compra. Porque eu quero ver se vale a pena ou não. Agora, a subscrição é no valor de 11 reais está custando R$10,00? Não vale a pena, tá, turma? Então tem que saber fazer essa avaliação. E o que está que acontecendo, né? Pra gente entender. O P sobre VP. Que é um indicador que nós usamos muito para avaliar se está caro ou barato o fundo de papel, certamente, ele está em 1,03. O que, que isso quer dizer? Que você está pagando 103 reais uma nota que vale 100. Ou seja, está caro, tá bom turma? Já esteve mais caro? Teve um tempo atrás estava 1,06. Agora está 1,03. Ainda está caro? Sim. Na minha visão, sim, tá bom turma? PVP mostrando isso, claramente. Então imagina que está pagando ali 103 reais e uma nota de 100 reais. A carteira do MX é F11, turma, 66% atrelado a IPCA, a inflação, tá certo? E 33% atrelado a CDI, que é a taxa CDI, tá bom? Tem dívidas lá, por exemplo, do, da COSAN, CSN, tem dívida da Prevent Senior, tem dívida da Coca-Cola. Então, o que está que acontecendo? Tem a Mitre, por exemplo, eu trouxe a Mitre de exemplo, que é uma construtora. Tá pagando CDI mais 2,2%, ou seja, a taxa CDI mais 2,2%. O que, que acontece, pessoal? Tem investimento na renda fixa que tá pagando isso, e tá pagando com mais segurança, né? Então, é mais seguro. Então, muita gente está olhando aqui falando: opa, tá pagando CDI mais 2,2%. Tem dívidas que estão ali pagando menos. E a taxa CDI não caiu muito, mas ela caiu, né? E a tendência é que ela caia. Então, qual que é o pulo do gato? É que tem fundo que está pagando CDI mais 3,4%, mais 4%, ou seja, está pagando mais, os ativos, as dívidas estão lá, estão pagando mais que o MXRF11. E é isso que a gente também vai olhar, tá certo? São bons inquilinos, mas tem que ver a recompensa do que eles estão pagando, tá legal? Subscrição do MXRF11, tá? A 10,07, agora em junho de 2024, está com preço justo. E aí, pessoal, a gente traz dois outros fundos. Carol, você acha que o MX RF11 está caro? Acho. Estou comprando? Não. Nesse momento eu tô de olho em outros fundos, inclusive base 10. A gente trouxe um aqui que tá barato, inclusive. Tô vendendo, teve gente que vendeu, tá certo? Para se posicionar em outros fundos. Tem gente que gosta, ah, não, acho que tá caro, vou vender, depois eu compro mais barato. Eu não fiz isso, tá, gente? Eu tenho MX, acho um ótimo fundo, tá? E não vendi, tá lá. Por quê? Turma, esse negócio de falar, ah, ele tá caro, vou vender caro porque eu compro ele mais barato. Nesse sentido, tá? De vender ele caro porque vai achar ele barato. Não é sempre que acontece isso, tá bom? Se você for comprar o mesmo fundo. Ah, mas tá mais caro, eu vou rev... depois eu recompro. Cuidado, tá bom? Agora, Carol, eu vendi porque eu quero comprar outro fundo, outra cota de outros fundos que eu acho que tá barato. Teve gente que fez isso, tá bom? Eu não fiz, mas também não tô comprando. E aí, eu trouxe dois outros fundos para vocês, tá? O primeiro que eu vou falar é o BTCI11, tá bom, turma? Vamos dar uma olhada nos indicadores, também é um fundo de papel. A gente vê a cotação hoje, é um fundo base 10, hoje está 9,93, você paga menos de R$ reais. Entregou dividende de ali 11,45% nos últimos 12 meses. O PVP está em 0,99, ainda com pouco desconto. Liquidez diária acima de 1 milhão. Eu gosto 1,80 milhões. E a variação para cima, 17,38%. Ou seja, está barato, mas vem valorizando nos últimos 12 meses. Tá? O valor patrimonial por cota, turma, é 10,07. Só que ele está custando, hoje, 9,93 centavos. Tem um bilhão de patrimônio, bastante dinheiro, né? E aí a gente vê aqui uh, quem faz essa gestão é o BTG Pactual, é um fundo do tipo papel. A gente vê aqui uma taxa de administração de 0,95% ao ano e pagou um último rendimento de 0,09%. A gente vê aqui ó, a distribuição nos últimos 12 meses, tá? No último mês, 0,09%. Três meses, a gente vê aqui 0,28%. Seis meses, a gente vê aqui 0,56%. E aí a gente está falando mensal, né? Nesses último mês últimos três meses, últimos seis meses. E o yield que a gente fala bastante 12 meses, 1,14. Turma, volta para cá. Tem gente que fala assim: "Ah, então não vale a pena pagar 9 centavos". Mas não é 9 centavos, é 9 centavos por cota, tá bom? E sempre vai valer a pena você olhar para, na minha visão, fundos imobiliários para sua aposentadoria. Por quê, turma? Você vai ganhar aluguel isento de IR, por enquanto, isento de IR por mês no seu bolso. Então você vai fazendo uma renda passiva. Então esse negócio assim: é, "Ah, Carol, não vale a pena investir porque ganha muito pouco". Turma, isso é papo de Pessoa que não quer investir. Já sai correndo, né, Renan? Não quer ganhar dinheiro, mas quer gastar todo o dinheiro aí comprando roupa, que tá no armário, gastando com, com um iPhone da moda, gastando com um monte de coisa que não, não dá. Aí gasta dinheiro e não ganha dinheiro. É aquela coisa, parece rico, mas no banco é pobre. É, parece rico, mas não é. A nossa meta aqui no canal e na sua vida é você ser rico, próspero, tá certo? Com outras coisas na sua vida 100%. Mas você não precisa parecer rico. Vai comprando um monte de coisa. Não, vai investir. Sempre vale a pena investir, tá bom? Turma? É algo que eu brigo aqui no canal. Brigo no dia a dia porque vale a pena. Tenho 100 reais, vale a pena. 50 reais, vale a pena. Tudo vale a pena, tá bom? E aí, a gente vê essa tabela, né? Quando eu falo, a gente vê que nos últimos, né? Volta para mim, Rê, essa tabela. A gente vê aqui no último 1, 3, 6, 12 meses, né? Quanto maior o dividendo, maior o retorno. Esse valor é em reais, tá, gente? Referente ao valor aí por cota do ativo. Turma, quando você vai ver as dívidas do fundo, ela tem que estar tá o que? Diversificada, tá certo? O que, que é isso, Carol? Não adianta ter uma pessoa, uma dívida lá de, por exemplo, ah, do hotel tal só aquele hotel. Turma, tem que estar tá diversificada. Eu trouxe aqui para vocês alguns ativos dentro desse fundo, algumas dívidas e quanto que está pagando? Então, por exemplo, eu vi aqui. Centro de Distribuição Ribeirão Preto. IPCA mais 5,9% ao ano. Bem melhor que o ativo lá que a gente vê do MXRF11. Aí a gente vê duração 3 anos e meio. A gente vê aqui também, por exemplo, extra hipermercado. Tá pagando IPCA mais 5,6% ao ano. Duração 5,4 anos. Presta atenção em mim. Ó, presta atenção no que eu vou te falar. Aonde você vai achar isso? Renan, põe na tela. Faz o círculo. Turma, relatório gerencial. Volta para cá. Tem tudo no investidor 10. Tem informes de rendimento. Vai ali e vê o relatório. Tudo que eu tô falando aqui, eu peguei do relatório gerencial do fundo. Tá bom? E mostrando para vocês que tá pagando ali o quanto que tá pagando. Tem outros outras dívidas ali, tá bom, turma? E aí a gente vê aqui, ó, indexador. IPCA mais 7,2%. 72%, a maior parte. A gente vê o setor logístico, tá vendo? Investe parte logística, que é a maior parte, 43%, shopping 20%. É, varejo, então tem uma boa diversificação. E a localização, a maior parte sudeste, 80%. E sul, 12%. Depois, e nordeste, 8%. E aí a gente vê aqui em cima também, olha os contratos, são longos, né? A gente tem a maior parte entre 4 e 7 anos, tá? Isso também tem no relatório gerencial. Volta pra cá. E antes... De falar o próximo fundo, que a gente faz um estudo completo aqui. Eu vou pedir, se faz sentido, tá bom, meu amor, para você? Se você gosta de estar aqui no canal, o seu like. Dá o like, por quê? E vem aqui e se inscreve. Por vários motivos. Primeiro, você vai ajudar a gente com o YouTube, que a gente precisa ganhar dinheiro do YouTube também, né, Renan? Pra continuar aqui nessa, e para nessa e missão. E pra reinvestir em ações. Em e pra ajudar a galera. Entendeu? É. Trazer conteúdo. Você ajuda, você aprende, a gente reinveste, todo mundo cresce. Todo mundo cresce, essa é a meta. Dois, turma, não é para você vir aqui só ver esse vídeo, criatura. Veja os próximos, tá? Você vai se inscrever, você vai receber novos vídeos. E três, criatura, vai assistir os vídeos passados. Faz um Netflix aí no seu fim de semana e vai assistir, tá certo? Pessoal, o próximo fundo que eu trouxe é o CPTS11. Coloca essa notícia para mim na tela, Rê. CPTS11 tem alta no lucro e anuncia um investimento milionário em fundo imobiliário. Foram adquiridos novos títulos no valor de 4,1 milhões. Isso agora saiu no dia 21 de agosto. Vamos dar uma olhada aqui, ó, o Capitânio, que faz a gestão. Investidor 10, a gente vai a cotação, menos de 10 reais. Menos de 10 reais você compra uma cota. 8,27. Tá pagando, né? Pagou aqui 10,41% de dividend De PVP tá com desconto. Tá 0,93, tá? Tá com 7% de desconto. Liquidez diária 6,90 milhões, é uma excelente liquidez, e variando para cima 5,75%. Volta para cá, pessoal, o cpts na minha visão, ele é mais uh, conservador, tá? Por quê? Porque ele tem uma estratégia de investimento diversificado em imóveis comerciais, né? Que tem mostrado ali uma sustentabilidade de renda, ou seja, uma garantia, ou seja, uma, uma consistência maior. O MXRF, comparando isso só, tá? Esse detalhe, ele tem um perfil de risco um pouco mais elevado. E a gente vai olhar isso porque a gente quer saber se o fundo tem mais risco. Isso é importante. Não tenha, coloca aí Renan Grande. Não tenha só na sua carteira fundo arriscado, porque se dá um problema, como deu no Deva 11, HCTR 11, Tord 11, cai, aí, complica, tá turma? Então tem que olhar isso. E o MXRF ele tem mais exposição ao varejo. Então por isso que a gente fala que ele tem um pouco mais de risco ali, tá? Ele é mais arriscado. Que pode ser mais sensível, né? A gente tem uma época que tem uma flutuação econômica positiva, outra época não. O varejo ele sente, né? Ele tem aquele ciclo. Tá legal? Uh, vamos dar uma olhada na alocação. A gente vê aqui, tá na tela. Peguei isso do relatório inicial: a exposição por segmento. Tem bastante exposição, olha lá, né? Shopping varejo, logístico, né, em outro fio lá. A gente vê tudo nessa aqui nessa marcação. A gente vê aqui a exposição, tá, gente? Então, isso aqui é importante, tá? Léo Madeiras Ipera 20, que é o que é um é um fundo de shopping, Grupo de São Mateus. Então, BRF esses aqui, ó, exposição por devedor. E pessoal, veja que tá diversificado, tá? a maior posição está em fundo imobiliário, né? No FII aqui, ó, 27,8%. Mas veja que as dívidas no geral aqui, ó, estão diversificadas, né? Isso é importante, porcentagem. E aí a gente vê algumas informações sobre o valor patrimonial. A gente vê aqui o valor da cota 8,27 mais o valor patrimonial por cota, como eu falei com desconto, está em 8,89. Tem um bom valor patrimonial, aliás, excelente. 2,82 bilhões, e algumas informações, a gente vê a taxa de administração, 1% ao ano, tem mais de, 386 mil, mais de 387 mil cotistas, o último rendimento 0,08 é um fundo do tipo papel, tá legal? E aí a gente vê o que eu também trouxe, tá pessoal? Volta para mim, eu trouxe aqui, isso aqui tá tudo no relatório gerencial, não sou eu que inventei, não foi o Renan, é só estudar. Quando você for estudar um fundo, eu falo tanto isso aqui, né, Renanzinho, que é pra não errar. Você precisa estudar o que tá acontecendo, para saber se é furada, pra saber se vale, não vale, pra avaliar o que tá acontecendo aí no fundo. E aí a gente vê aqui, por exemplo, ó, eu trouxe aqui para vocês. Cria aqui, ó, o pé, tá vendo? Vencimento 20 do 12 de 2041, tá? Tá pagando IPCA mais 7,50%. Eu trouxe aqui Campinas Shopping aqui, ó tá pagando IPCA mais 7,65%. Também o um vencimento, o 22 de 11 de 2034. A gente vê aqui o Ipera, né, que é uma empresa grande. IPCA mais 5,60%. Maringá, que é o parque. IPCA mais 6,85%. Tá legal, turma? Então volta para cá. Veja isso. Qual a duração de contrato? Quanto tá pagando? Já, a gente viu aqui que o CPTS-11 tá pagando. Aliás, a maior parte do CPTS-11 é atrelada à inflação. E por que, que eu gosto? Inclusive, tenho CPTS11 na carteira e sim, estou comprando. Tá barato e tá valorizando. Por quê, turma? A inflação ela tá mais baixa. Mas o Brasil não é um país para amadores. Essa inflação tende a aumentar e se ajustar. Por quê? Porque, numa forma histórica, ela é maior do que o que está. Então, quem está atrelado à inflação vai se dar bem. Por quê? Porque a inflação vai subir, tendência a subir. E aí, quem está atrelado, né, ativos atrelados à inflação, se dão bem. Então, eu acho. Que o CPTS11 está barato, eu acho um bom fundo, tá ligado? Um fundo que corre menos risco que o MX. Aí O BT, eu não tenho, tá? Como eu falei, né? O, o, o BT e C11, tá? Gente, eu não tenho na carteira. É, acho que é um fundo que vale a pena olhar. Tem que olhar, tem que estudar, eu não tenho. O CPTS11 eu tenho, o MX também eu tenho. Agora, é furada? Essa é a pergunta. Na minha opinião, comprar agora não é uma boa oportunidade, tá? Eu não compraria, não entraria agora comprando MXRF11. E, Renan, eu, eu, te, eu falei que eu ia falar quanto eu tenho de fundo imobiliário na carteira. Atualmente, pessoal, eu tenho na minha carteira 20% de fundos imobiliários. Tá bom? Então, a minha média, eu sempre mantenho ali a minha estratégia: 20%. Eu, Carol, não é recomendação de compra, não é recomendação de carteira. Comenta aqui embaixo. O que, que você acha do MXRF11? Tá certo, meu amor? Eu sempre falo: vou ao Brasil. Quem investe, o futuro agradece. Um beijo, minha criatura. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.